Nossa, gente do céu. Vou ter que matar ela, mas tem jeito. Olha só, pessoal. Infelizmente, eu não ia soltar. Atenção, se você é fã, assim como eu, de Largados e Pelados, ou tem o sonho e o objetivo de participar um dia desse desafio tão extremo, você tem que aprender a construir essa armadilha. Sendo uma das armadilhas mais antigas e mais extremas do mundo, a arapuca, ela é utilizada até os dias de hoje para caçar alimento. Não apenas para aves, mas também para animais. Dependendo do tamanho, você pode conseguir qualquer presa, qualquer alimento, qualquer animal ou ave vai virar, com certeza, o seu alimento nesse desafio. A partir desse momento, você está sendo designado por mim a participar de Largados e Pelados. Seja um sobrevivente! E se já gostou do tema desse vídeo, eu vou pedir para você deixar o like e se inscrever no canal, tá? É muito importante seu apoio e assista aos vídeos anteriores que vai me ajudar demais. Com certeza, um dia eu vou participar e você também vai participar desse desafio extremo da TV brasileira e também até mesmo do exterior. Simbora, vamos construir essa famosa armadilha. Partiu aprender a construir o mais rápido possível a arapuca. Para você treinar e praticar em casa, você vai precisar do primeiro item, barbante. Pode ser arame, pode ser barbante, pode ser a linha mais forte que você encontrar. No desafio Largados e Pelados, vocês vão ter a opção de levar algum desses materiais. Então, se você fazer uma boa escolha, poder levar um cartel de linha, quem sabe igual essa, que no caso seria de linha de pesca. Madeira, muita madeira e firme ainda, de vários tamanhos, para você poder montar essa base dessa armadilha. Começaram a base, agora é hora de cortar muita madeira e finalizar. Repare que o tamanho dela está sendo totalmente diferente, tá? Agora, com certeza, a gente vai tentar fazer uma base como se fosse uma pirâmide. Isso aqui vai dar um pouquinho de trabalho, mas acho que vai ser bem legal depois que estiver montada. Aqui eu estou tentando fazer uma armadilha somente para pássaros. Então vamos ver se eu vou conseguir obter resultado depois que ela estiver finalizada. Eu vou armar certinho, vou deixar lá um tempo. Vamos ver o quanto tempo de espera que essa armadilha vai levar para mim conseguir alguma coisa para me alimentar. Lembrando que qualquer passarinho vale, pode ser pequeno, grande, pode ser pomba, tico-tico, independente, gente. Ou até mesmo saracura, ou até mesmo, quem sabe, se eu pegar até um jacu. Cara, é inúmeras possibilidades para essa armadilha. Vou pedir apenas uma coisa para você, acompanhe esse vídeo até o final e se você gostar do que você vai ver, com essa armadilha, do resultado obtido com essa armadilha, você vai se inscrever no meu canal. Se você não gostar, nem precisa, só sai do canal e boa. Mas se você gostar, eu vou levar a sua inscrição. Combinado, pessoal? Então, eu faço essa armadilha, se der prova, se vocês gostarem, se você curtir, você vai se inscrever no meu canal. Temos um trato? Fechado, então. Eu tô fazendo a minha parte e você faz a sua.
muito bem, a minha armadilha acabou de ser finalizada, tá? Vou pedir desculpa pra vocês aqui, mas foi questão... Meu, foi mais ou menos 6, 7 minutos pra mim montar toda ela aqui. É muito rápido, você não faz ideia quanto que é rápido você construir esse tipo de armadilha aqui. Tá bem feitinho, fiquei bem bonita. Já vou mostrar pra vocês com mais detalhes. E agora a parte da gente procurar um lugar legal pra gente fazer a montagem. Ou seja, deixar ela armada em tempo de espera. E eu vou ver o que eu posso colocar lá pra mim usar como isca. Então tem muitas coisas que a gente tem que analisar, olhar o lugar, olhar onde tem mais passarinho, onde tem árvores frutíferas. Dá pra gente utilizar essa armadilha até mesmo dependendo pra ratos. Mas é um pouquinho mais complicado, aí tem que ter um pouco mais de resparo. É apenas uma informação que eu tô passando pra vocês. Agora chegou a hora da gente levar, então vamos... Vou procurar aqui e chegando lá eu armo e monto lá certinho e vamos aguardar para ver o que a gente vai caçar dessa vez, o que vai ser o meu alimento na selva. Primeiramente, quero mostrar pra vocês o que aconteceu aqui, tá? Aconteceu uma coisa diferente, esse vídeo é uma modificada na minha armadilha. Vocês viram que eu montei ela totalmente de madeira e utilizei uma linha de anzol. O que eu fiz aqui? Eu dei uma modificada leve nela, porque eu acabei olhando ao redor e vi que tinha muito tico-tico, muito curtelinho, muito pardal, muito passarinho pequeno. E o que eu resolvi fazer? Vou tentar modificar essa armadilha aqui totalmente para mim ver se eu consigo capturar esses animais, essas aves um pouco mais pequenas para mim demonstrar aqui no vídeo. E foi isso que eu fiz. Vou mostrar para vocês agora como que ficou minha armadilha e explicar tudo aqui de como que ela foi feita e como que ela ficou. Mas o conceito é o mesmo que vocês viram no início do vídeo aí, que fique bem claro isso. Então preste muita atenção e depois disso a gente vai fazer o teste, mas para ver se a gente vai conseguir pegar alguma coisa aqui. Vamos torcer, porque se pegar eu vou comer. So, esse é a armadilha já montada, olha só como que eu fiz ela. É uma armadilha para vocês fazerem em casa, ficou bem diferente, ficou bonita na verdade. E a armadilha em si não precisa só ser estética não, que nem eu caprichei nessa daqui. O que tem que ser realmente uma armadilha que faça sentido, que eu realmente dê prova. E essa aqui eu tenho certeza que vai dar prova, porque aqui eu tenho muito passarinho pequeno, tenho certeza que vai dar certo. E esse método que eu tô mostrando para vocês, é para vocês fazerem na casa de vocês, se vocês quiserem, tá? É, criançada, molecada que gosta muito dessas partes de brincadeira, estilinho, essas coisas assim. Então isso é uma maneira para você estar se adaptando e para um dia sair para um desafio. E também vocês aí que gostam muito dos lagartos e pelados, uma ideia legal para vocês fazerem lá também. Tanto é que eu já vi várias coisas, entendeu? Aqui eu tô usando algumas coisas que já existem aqui de fácil acesso aqui perto de mim, mas se eu for para um desafio vou ter que me adaptar conforme o lugar, conforme a situação, que fique bem claro isso para vocês. Detalhe, coloquei muito milho aqui. Outro detalhe, essa parte do bambu que foi encurvada, você pode fazer também de madeira. E aqui também, galera, o que eu recomendo para vocês para pegar passarinho pequeno seria o que? Se não tiver bambu, vocês podem colocar simplesmente varinhas finas, que vai dar o mesmo efeito aqui, quanto mais junto melhor. O grande igual eu tinha feito, infelizmente, acabou se quebrando, mas eu resolvi montar essa aqui às pressas para mostrar para vocês. Coloquei aqui milho, mas numa situação de sobrevivência dá para colocar minhocas, insetos e várias coisas que passarinho gosta, frutas, muitas coisas que dá para jogar aqui dentro. Então a armadilha está assim, está montada. Utilizei essa linha aqui, esse barbante, porque estava muito fácil. Mas, legais e pelados, você pode usar cipó, pode usar casca de árvore, pode usar até mesmo fio de cabelo de animal, crina. Gente, tem uma infinidade de coisas, de recursos que dá para vocês utilizar. Isso aqui é somente a ideia. Então eu pedi para vocês não me julgar e vamos torcer para que realmente pegue alguma coisa que eu quero fazer a alimentação. E toda vez que eu pegar alguma coisa, eu vou voltar aqui e vou filmar para vocês, beleza? Eu tô com um plano aqui, não sei se vocês vão concordar ou não, mas se essa armadilha aqui funcionar, vou fazer várias outras e vou fazer uma caçada aqui, tentar pegar vários passarinhos, alguns eu vou comer, alguns eu vou soltar, mas vai depender tudo dessa armadilha. Se ela funcionar, eu vou estar bem pra caramba, e se não funcionar, daí ferrou. Mas de qualquer jeito, essa armadilha aqui dá pra ver que ela é bem eficaz. Eu fiz uma votação anteriormente no meu canal e muita gente falou que era pouco e a mais eficaz que eles acham. Vamos ver se realmente é isso
que boa parte dos meus inscritos dizem. A armadilha estando já montada, agora a hora é de esperar. O tempo dela não dá para saber exatamente quanto tempo é, tá? Pode demorar ser pouco tempo, mas pode também ser muito tempo. Então, pode ser que eu venha à tarde, amanhã, e não tenha pego realmente nada. Mas vamos torcer, vamos aguardar, deixar o tempo passar. Afinal de contas, passarinho, eu já vi que tem muito aqui, porque a todo tempo tem passarinho fazendo barulho, ciscando por aí. Isso é uma coisa legal quando a gente fala em termos de caça. Espero que vocês tenham curtido. Vamos aguardar agora. Eu vou dar um fora daqui. Vamos ver quanto tempo vai levar para caçar o primeiro passarinho. Já tô chegando a ver a armadilha aqui, pelo jeito deu resultado. A gente já tá muito se batendo. Eu vou ver se eu consigo filmar alguma coisa aqui. Meu Deus do céu, agora deu certo. Pessoal, deu certo, consegui resultado. Vou virar a câmera pra vocês verem. Aí, gente, armadilhinha. Sucesso aqui, ó, sucesso. Cara, o que, que é isso daqui, hein? Eu não sei dizer do que é. É uma pomba, gente, peguei uma pomba. Mas, Juruti, vou tentar armar aqui. Ver se eu consigo pegar ela na mão. Meu Deus do céu, vou tentar. Vou deixar rodar mesmo esse vídeo aí, ó. Só pra vocês terem uma ideia mais ou menos de como que é sofrido pra gravar vídeo. Olha só. Por isso que eu falo pra vocês, mano, deixa o like pra mim, pessoal. Deixa o like. Eu vou tentar tirar. Acho que é por cima geralmente que tira. Não vou entrar muito aqui. Acho que é por aqui. Ó, esse tipo assim de armadilha. Tirem por cima, gente. Vai desmanchando. Nem que depois vocês tenham que construir de novo. E a mão em cima aqui pra não passar. Olha só. Vamos ver. Vamos ver se eu consigo entrar aqui já. Bom, pessoal. Ai, tá pego. Nossa, gente do céu. Vou ter que matar, não vai ter jeito. Olha só, pessoal. Infelizmente, eu não ia soltar ela, mas a cabeça dela tá tudo esfolhada. Então vou ter que comer ela de todo jeito, pessoal. Fiquei bem triste com isso, olha só. Eu ia soltar ela, meu intuito não era caçar e comer ela nesse momento. Mas eu vou ter que matar ela, infelizmente. Se eu soltar ela aqui, ó, com certeza ela vai sofrer bastante e vai vir a falecer. Então eu vou fazer isso, seja o que Deus quiser. Galera, quero só mostrar pra vocês que realmente dá certo, tá, essa armadilha. Felizmente deu tudo certo. O único problema que eu não gostei aqui foi de... Olha o que aconteceu na cabeça dela. Toda machucada, coitadinha. Meu Deus do céu. Desculpa, pombinha, mas essa vai virar churrasco. Mas de todo jeito, gratidão. Tá aí uma bela armadilha pra vocês levarem para o desafio da Gás e Pelados. E depois dessa, pessoal, eu vou armar aqui e vamos ver o que eu consigo fazer de novo. Muito bem, gente. Aqui, o passarinho já tá matado, tá? Eu prefiro não mostrar pra vocês, desculpe aí. E eu vou fazer o seguinte, eu vou preparar ela pra janta e... melhor, pra mim assar ela daqui a pouco. E eu vou fazer o seguinte, vou armar novamente essa armadilha pra ver se a gente consegue pegar mais algumas delas. Afinal de contas, um banquete não seria nada ruim, hein? E se eu conseguir pegar, eu já volto pra vocês aí, tá bom, pessoal? Vai dar certo, vamos testar que vai dar certo sim. Olha só que beleza, gente. Bem gordinha, pombinha Juruti. Eu só matei ela mesmo, que o meu plano não é soltar. Mas é porque aqui, ó, toda esfolada a parte da cabeça dela, que tentou escapar, coitada. Mas vai servir de alimento, com certeza. Vamos armar novamente a nossa armadilha e ver o que a gente consegue pegar. Agora aqui é muito simples. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar... montar de novo a armadilha aqui. Agora é só pegar, catar toda essa parte aqui desse material aqui, colocar aqui de novo, limpar tudo aqui em volta, tirar todas essas penas aqui e deixar novamente montada. Deu pra ver que funcionou muito bem, graças a Deus, hein? Pessoal, merece muito o like de vocês e um comentário positivo esse vídeo. Por favor, hein? Conto com vocês, como sempre. Se vocês for construir uma armadilha nesse sentido aqui, que seja pra pomba, pra qualquer outra, galera, só... falo o seguinte pra vocês, façam, mas façam
como pode dizer pra vocês, somente o que vocês for consumir se tiver muito. Afinal de contas, tem muitos tipos de passarinho que estão em extinção, então eu não falo pra vocês, vão lá e façam armadilha pra caçar. Não, galera, eu sou uma pessoa que respeita a natureza e isso aqui pra mim vai servir o alimento, afinal de contas, numa situação de sobrevivência muito importante, tá? Não matam, não caçem só por caçar. E o bacana, o legal de ter armadilha como a Arapuca que está montada aqui, o legal disso, o mais interessante que eu acho, é que você tem a opção no caso de matar ou não. Aqui eu fiquei sem opção porque olha como é que tá a cabeça dela, pessoal, tá totalmente estragada, né? Coitada, ela ficou solando ali no na Arapuca. Acho que eu demorei um pouquinho para ver aqui, afinal de contas faz 2 horas que eu deixei a armadilha aqui. Então eu vou pedir para vocês, pessoal, só matem se acaso realmente for necessidade, ao contrário, e se for uma ave, alguma coisa que seja em extinção, não faça, gente, não faça, não mate, porque Deus tá vendo. E outra coisa, a gente precisa demais defender a nossa fauna e a nossa flora, tá bom? Eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? E depois eu volto pra me preparar ela e vamos ver também se realmente eu vou caçar alguma coisa ou não. Então tem várias coisas que a gente precisa ver, vários critérios que a gente precisa analisar nessa armadilha da Arapuca. Olha só como eu deixei montada aqui de novo, tá? Ainda tá montadinha, deixei no jeito aqui. E agora já é final de tarde. Está na hora de eu pegar, dar um jeito aqui e ir até o meu abrigo para preparar as coisas para a noite. Afinal de contas, hoje eu tenho um alimento. Graças a Deus, hein? Obrigado, Deus. Pessoal, merece muito isso. Na descrição de vocês esse vídeo, tá bom?
Nesse vídeo vocês vão acompanhar a força devastadora da água. Em pequena escala, com certeza, é tranquila, mas quando você tem um excesso de água correndo pelo mesmo lugar, principalmente depois de uma grande chuva, igual foi hoje à noite, com certeza vocês vão ver que ela realmente é devastadora. Então é uma coisa para se tomar cuidado, não só na vida real, como também no desafio de lagados e pelados, se você não souber fazer as suas escolhas. Então vamos lá, a partir de agora vocês vão acompanhar um dos maiores, praticamente uma das maiores enchentes que já teve aqui nessa região. Pessoal, é uma experiência incrível, porém eu tenho que tomar muito cuidado porque eu não estou com o sapato adequado para me poder gravar esse vídeo. Eu só estou aqui no desafio e resolvi trazer essa situação para vocês. Eu cheguei até lá embaixo, porém eu acho que um pouquinho assim é meio difícil. Vou tentar mostrar para vocês um pouco de percurso e mostrar também como que a água é tão forte assim. Eu vou pedir para vocês não repetir isso em casa, tá? É muito perigoso mesmo. Então tem que ter um certo treinamento, uma certa loucura na cabeça para fazer esse tipo de desafio. A água, a cada passo que eu dou, parece que tá tipo um sabão. Ela forma uma camada e desliza sobre a minha botina. Não sendo o sapato adequado, fica mais complicado. Eu vou tentar chegar até o máximo daquela pedra, então eu já fui, pra me mostrar pra vocês como que é dificultoso aqui, ó. Eu tenho que estar me apoiando nas pedras e tomando cuidado com a minha botina, gente. Qualquer deslize aqui eu vou pro chão e a minha câmera já era.
volta e pegar toda essa água de frente pra mim tentar mostrar pra vocês. Tá muito frio. A temperatura aqui é muito baixa. Agora já estamos num ponto em que a água aqui, digamos que ela está vindo de cima para baixo. Aqui a correnteza é muito, muito forte mesmo, então vou tomar cuidado em todos os passos. Lembrando que isso aqui, pessoal, é treinamento para lagartos e pelados. Eu tenho o sonho de participar da lagartos e pelados uns dias e com certeza eu estou fazendo esse treinamento e postando aí livre e gratuito para vocês no YouTube, para que vocês também possam me acompanhar e aprender comigo. O que eu puder utilizar de técnicas e situações de sobrevivência, horas na selva, eu sei que vai contar muito pra mim. Jamais confie em uma madeira que você não conhece. Eu poderia muito bem aqui pisar nela e sofrer um acidente. Quem sabe até mesmo ser arrastado pela correnteza. O vento que acaba fazendo aqui é muito forte por conta da força da água. A correnteza realmente vem muito forte, não sei se vocês estão me ouvindo, mas é muita água correndo no mesmo instante por esse canal. Aqui é como se fosse uma cachoeira. Quem ainda conhece o meu canal sabe que eu gosto muito de gravar aqui. É longe da cidade, é bonito, então é um lugar bem diferenciado.
E olha a situação, pessoal. Muita, muita água. A água veio aos montes. Olha lá em cima. Pessoal, vou tomar um pouquinho de cuidado e vou subir morro acima agora. Tá, vou tentar subir aqui pela essa precisada que a senhora vai mostrar aqui pra vocês. Mostrar a força disso tudo, a força devastadora dessa água. E espero tomar cuidado pra não queimar essa câmera, que senão vai dar ruim. Alto pra caramba! Perguntas mais feitas pelos fãs do programa Largados e Pelados é se realmente já existiu alguma vez relações no programa. Em depoimento, os participantes afirmam que não. Falam que é impossível sentir alguma atração vendo o próximo sem tomar banho, com um mau hálito, enfim, sem as higienes pessoais em dia. Agora, cá entre nós, será que realmente você não sentiria nenhuma atração por outra pessoa mesmo sem tomar banho? Muito bem, vamos voltar lá para a antiguidade. Vocês acham mesmo que os ancestrais tomariam banho antes de qualquer reação? Será realmente? Acham que naquela época eles escovavam os dentes e eles tomavam banho todos os dias? Como vocês acham que está a civilização no ponto que está hoje? Com tanta gente, a humanidade cresceu imensamente. Então, eu posso afirmar para vocês que diante dessa tese, é possível sim que alguém tenha tido, não relação exatamente, mas alguma atração. Afinal de contas, dormir de conchinha, se esquentar, tudo isso faz sim os nervos, os neurônios secar à flor da pele. Mas essa é uma pergunta que realmente uma dúvida que vai ficar no ar. Afinal de contas, a Discovery esconde totalmente isso. Alguns produtores, os editores fazem de tudo para que isso jamais apareça a Marvin a pouco, pelo menos até o momento. No meu desafio, eu presenciei um casal fazendo literalmente amor na selva. Eles felizmente estavam acampando e eu me deparei com aquela cena, não assim constrangedora, porque hoje em dia todo mundo faz isso, com certeza é normal, mas uma cena inusitada que eu não esperava. Felizmente eu consegui encontrar o casal e peguei enfim o depoimento deles e perguntei o que realmente eles faziam naquele lugar. Fique agora com os depoimentos.
Por eu ter postado o vídeo repercutiu bastante na época. Queria saber agora de você o que vocês estavam fazendo naquele lugar. É, fora acampar, sei lá, o que estavam realmente fazendo lá, qual que era o objetivo? Olha, na verdade, eu e uma amiga a gente tava acampando e pra gente tava tudo bem, né? Porque no meio do nada e tal. E acabou rolando. É normal, não tem muita explicação assim pra falar assim pra você, mas é isso. Rolou. Foi. Eu queria saber de vocês, quem que ouviu o primeiro barulho, quem que percebeu, o que vocês viram realmente que fizeram vocês sair correndo, perceber que tinha alguém lá ou alguma coisa? Olha, pra ser bem sincero, a gente já tinha escutado o barulho antes, a minha amiga já tinha ouvido, então a gente já tava meio em alerta. Sim, mas então no caso vocês não viram nada, então, só escutaram o barulho? Isso, a gente tinha escutado o barulho, depois ficamos em alerta, achamos que não era nada. Acabou rolando de novo, e nisso a gente acabou vendo uma luz, e acabei saindo pra ver quem que era, se tinha alguém lá, e foi aí que a gente não viu ninguém mais, mas acabamos se assustando e resolvendo achar melhor ir pra casa. Infelizmente eu tô morrendo de medo porque eu acabei meio que me perdendo. Saí bem longe do meu abrigo, não sei nem que lugar praticamente eu tô. E esse desafio acaba ficando mais difícil ainda quando você não tem a localização correta. Faz um tempo que eu tô viajando, andando aqui no meio dessa selva, um pouco sem rumo, tentando encontrar um lugar, um ponto mais alto pra mim conseguir meio que me localizar. Tem umas árvores aqui, mas infelizmente a árvore é muito difícil de escalar. Elas são praticamente retas. Ali tem uma ali, ó, que praticamente dá pra gente subir até lá em cima. E ó, todas praticamente igual. Olha só, aqui também. Basicamente, todas as árvores são iguais, são retas, muito difícil de escalar. Eu que geralmente tento me preocupar com a parte de sobrevivência, a parte de me localizar certinho. Dessa vez, acabei me dando mal. E o que tá me deixando mais preocupado é que eu praticamente não sei aonde que eu tô. Sinceramente, todo lugar que eu olho praticamente só dá mato, e por ser uma região muito plana, então eu tô, acho que eu tô numa enrascada tremenda. Ai meu Deus, o que me preocupa, eu não sei se vocês já estão vendo, mas olha lá o sol. Praticamente tá supondo. E era aquele se pôr. Aí eu tô ferrado. Eu não sei o que eu faço. Cara, a gente vai bater o desespero em mim, gente. Não sei o que eu faço, não sei onde que eu vou. Sinceramente, não sei. Calma, vou ter que respirar. Calma, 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 Giovanni. Calma, pensa, pensa. Mas, pessoal, calma aí, vou sentar aqui. Tá. Um minuto. Pensa, Giovanni, pensa, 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 pensa. Tá, gente, eu vou me acalmar. Só um minuto. O que eu posso fazer aqui é o seguinte, tá? Se o sol tá se pondo daquele lado, o que eu posso fazer é tentar me localizar. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver o que eu posso fazer pra mim me localizar. Tá, eu vou seguir em direção a ele. Se eu conseguir encontrar uma região mais vasta, mais plana, pra conseguir construir alguma coisa, será bem melhor. Mas se não tiver opção pra mim, eu vou ter que pousar essa noite longe do meu abrigo. E uma coisa que eu vou falar pra vocês, gente, eu não vou desistir disso, mas nem ferrando mesmo, não vou desistir jamais mesmo desse desafio. Porque, cara, praticamente isso aqui é meu sonho. Eu tô
Meu, me preparei dias pra mim fazer, passar essa temporada aqui na selva pra vir gravar vídeo pra vocês. Eu não vou desistir. Gente, não. Se eu desistir é porque eu não tô preparado pela Guerra das Peladas. E eu sinto que eu tô quase lá pra me preparar. Então eu vou fazer o seguinte, vou andar o quanto mais logo. E vamos torcer pra que encontre mais já um pouco mais vasta. A imagem tá ficando um pouco ruim. E daqui a pouco eu vou ter que comprar aqui uma luz pra mim poder me localizar, gente. Que enrascada que eu fui me meter. Pela quantidade de tempo que eu tô andando, eu acredito que eu tô mais ou menos uns 40 minutos, a uma hora mais ou menos do meu abrigo. Então eu tenho que tomar a direção certa. Nossa, pior burrada foi não ter me localizado ou não ter criado uma estratégia pra mim. Era só pra mim sair em busca de alimento e acabei me ferrando, gente. Inclusive, eu acabei encontrando alguma coisa aqui bem incrível que eu quero acabar mostrando pra vocês. Só que eu também sei que não é o momento certo pra mim mexer nisso. Olha o que tem aqui na minha frente. Pessoal, olha o tamanho disso. Localizado aqui justamente na onde eu me perdi. Ou melhor, não, eu não tenho nem localização de onde eu esteja. Uma imensa de uma casa de abelha. Aquela abelha, a famosa abelha Arapuá. Vou até acabar meio que falando baixo aqui, vou tentar trazer um pouco mais próximo. Licença, pessoal, vou acertar a câmera pra vocês. Olha só, gente. Deixa eu só ver se não tem abelha aqui. Pode ser uma casa nova ou pode ser uma casa já meio velha. Que momento que eu vou encontrar isso aqui? Eu tô praticamente em cima dela, gente. Você não faz ideia. Praticamente em cima dela. Eu só tenho que vir assim na parte da tarde, da noite. Às vezes pode estar, eu não sei se ela trabalha à noite ou não, mas ela pode estar lá e acabar me infestando aqui no meu cabelo, uma coisa que eu não quero. Essa quietinha aqui, vou tentar analisar pra vocês. Olha só, gente do céu, olha o tamanho disso, olha o tamanho disso, cara do céu. Que imensidão, gente, que... Ah, tá, eu vou sair daqui, não vou mexer com isso aqui hoje, não vou, eu tô louco pra saber. Tem abelha, se não tem, o que que tem ali? Mas eu não vou, hoje eu não vou mexer nisso. Hoje eu vou tentar sair daqui o quanto antes, o quanto mais logo. Tentar sair pelo menos uma área mais limpa, uma área mais calma, que eu possa me localizar uma região mais alta. É isso que eu tenho que fazer nesse desafio, gente. É sério, galera. Eu não sabia que eu ia me fuder dessa maneira. Eu tô praticamente uns 40 minutos longe de casa, eu tenho certeza. Porque pelo jeito que eu andei, quando eu me dei conta, eu tinha me perdido. E assim que os exploradores acabam se perdendo, do nada, acabam sumindo, se perdendo. Ai, espinho. Ai, oi. Cheio de espinho aqui, gente. Ai, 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 meu pé. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Comprando essa luz aqui, senão a gente não vai conseguir enxergar mais nada. E felizmente que eu trouxe a lâmpada para poder comprar aqui no meu aneco, senão eu tava fudido. A única coisa que tá me ajudando é clarear, enxergar alguma coisa nesse imensidão aqui de Deus. Eu tô fudido, foi a pior coisa que eu fiz, foi sair desse jeito. Mas eu vou ter que continuar, não vai ter opção. Eu vou tentar chegar até um lugar um pouco mais alto, faz um tempo que eu tô andando. Tentei seguir o sol e pelo jeito não deu tão certo assim, não. Nossa, é muito difícil. Tem que tomar muito cuidado, tá cheio de espinho. E eu descalço, acaba meio que se estrepando. Já tô com vários machucados no meu pé. Ai, Deus, me abençoa, por favor.